Deus, teve misericórdia de mim. Não. Não. Não pode ser. Talvez. Talvez demore algum tempo para fazer efeito. É a única explicação. Não. Não. Presenciar também. Obrigado. Obrigado. Por favor. Eu faço questão que ceie em minha casa. Estão todos convidados. Comida e vinho é o que não falta. Claro, tudo roubado do nosso trabalho. Pedro. Esteja com o publicano. Eu não duvido de mais nada. Então, o senhor aceita meu convite? Mostre o caminho. Mandarei preparar um banquete para todos. Venham. Minha casa é por aqui. Vamos. Venham vocês também. Hoje é dia de festa. Venham. Esperando o quê? Pretende ir? Podemos deixar Jesus agir livremente. Vamos ficar de olho nele. Vamos. Você viu o tipo de gente que Mateus convidou? Marcos, irmão. Não se preocupe. Estamos todos. O convite é para todos mesmo, Mateus. Sim. Claro. Inclusive eu. Todos, sem exceção.